Já tomei café, pessoal. Agora eu vim aqui para a lavanderia. Peguei o meu tanquinho, já coloquei ali para começar a encher de água, porque olha, tem muita roupa para lavar hoje, viu? Não sei se eu vou conseguir lavar tudo, não sei se o tempo vai deixar, porque aqui até tem, ó, uns varais debaixo da telha, né? Mas é pouco espaço. Eu preciso usar o restante do varal, né? O restante do varal é todo no tempo. Tá um solzinho agora, não é aquele sol forte, né? O tempo ainda tá meio friozinho, mas tô com esperança, né, do sol ficar melhor e do tempo aí dar uma firmada pra eu conseguir lavar esse tanto de roupa. Separei assim, pessoal, deixei aqui nesse cesto as toalhas, né, que precisam ser lavadas. Aqui eu deixei os panos de prato, porque assim que a minha bacinha desocupar, eu vou deixar eles de molho numa água com sabão. Aí, essa bacinha aqui, no caso. Por enquanto, ela tá aqui com a roupa de cama. Então, aqui é a roupa de cama, a capa de almofada. E aqui são as peças coloridas. E aqui são as peças claras que estão batendo. Hoje eu vou bater tudo no tanquinho, não vou lavar nada na máquina, porque eu acho que a roupa tá muito suja e o tanquinho limpa melhor, então eu vou usar a máquina mesmo só pra enxágue e pra centrifugação. Enquanto a roupa fica lá batendo, eu vou fazer aqui já o almoço. Então eu tenho aqui um patinho que meu marido comprou ontem no açougue. Então eu acho que ele já tá cortado, eu peguei a faca aqui, mas eu acho que já tá cortado. E eu vou fazer com cebola, alho, que ele comprou o pote de alho triturado, né? Que eu gosto de usar esse alho aqui. E aí, vou colocar algumas batatas, cenoura. E é isso, bora cozinhar já. Que enquanto a roupa vai batendo, eu vou fazendo outra coisa.
particularmente gosto de fazer picadinho com aquela carne cortada em cubinho, né? Quando ela não vem cortada no açougue, eu mesmo corto aqui em casa, mas eu gosto de cortar assim, em quadradinhos. Essa carne aqui, que eu tinha pedido pro meu marido trazer para fazer picadinho, ela tá cortada para isca. Mas eu vou fazer mesmo assim, né? Claro. Porém, né, ela não tá naquele corte que eu gosto de fazer picadinho. Mas é isso aí, já fritou o alho e a cebola. Então eu vou colocar a carne aqui. E agora a carne vai dar uma fritada aqui também. Olha como que tá a nossa carne. Agora que ela já deu uma boa fritada, né? Pegou cor. Nossa, já parece que já tá muito boa. Aí eu vou colocar agora a tomate, batata e cenoura. Vou dar uma mexidinha aqui. Eu vou adicionar aqui também a nossa carne, um sachê de molho de tomate. E também vou colocar um pouco de água. Enquanto o nosso almocinho tá no fogo, vim ver aqui o andamento da roupa. Coloquei agora as roupas coloridas aqui no tanquinho e na máquina já começou a pegar água para enxaguar. Nossa, essa máquina tá bem suja. Eu só tô com uma extensão porque a outra eu tô usando para carregar meu celular enquanto eu filmo. Então eu não liguei o tanquinho agora para bater a roupa colorida. Eu vou esperar essa máquina enxaguar e centrifugar essa roupa e aí depois eu ligo o tanquinho, vai ter que ser assim. Gente, eu vou aproveitar e mostrar aqui pra vocês porque eu achei muito bonito. Ó, brotou mais toalha, pessoal. Apareceu mais toalha, cheio pela casa. Ó, um cesto inteiro de toalha. Mas o que eu queria mostrar é esse cacto aqui. Olha como ele tá lindo. Ele tá muito bonito, gente. Ele é um cacto que é o vizinho da minha sogra que tinha um enorme desse. E aí eu pedi pra minha sogra ir lá fazer amizade com ele pra pegar uma mudinha pra mim, ele deu uma mudinha desse tamanho, toda cheia de fungo, mas tudo bem, né? Pelo menos ele deu. E ele já tá desse tamanhão aqui. Olha que lindo o tamanho que ele tá. Aqui tem uns bonitinhos, esse aqui tá crescendo. Ele tava bem feinho, ele ficava ali na outra parte, no outro cantinho ali que eu tenho de plantas, mas desde que eu trouxe ele pra cá, eu acho que ele fez amizade aqui com as outras e ele tá evoluindo melhor. Porque as plantinhas, elas gostam de ficar assim, elas gostam de ficar unidas. Eu quero espalhar elas pela casa, mas elas gostam de ficar aqui. E você, bebê? Você tá deitado aqui? Você é um cachorro muito preguiçoso. Muito preguiçoso. Você é um cachorro muito preguiçoso. A Maria te deu uma folga? Te deu? Ela tá lá na vovó, né? Enquanto isso, você descansa, né? Porque na hora que ela chegar aqui, ela já vai vir igual a Felícia. Vai vir te amassando, né? Meus olhinhos caramelo. Esses olhinhos, ó, gente. É os olhinhos mais lindos que tem. O olhinho caramelo. Te amo. Meu arroz já ficou pronto. Ó, que lindo. Aqui eu tenho um restinho de macarrão da janta de ontem, que meu marido teve coragem de fazer janta e deixar... Fazer janta não, fazer marmita dele e deixar isso aqui de macarrão pra mim. Então eu vou aproveitar pra não desperdiçar, vou comer. E aqui eu já tirei da pressão, gente, a carne. Só deixei secar um pouquinho mais do caldo, não secar totalmente porque eu gosto do caldo.
Mas olha isso, que delícia que tá essa carne, ó. E eu acabei de provar, peguei uma e tá bem molinha do jeito que eu gosto. Mas Ju vai gostar, porque ela ama carne com batata e cenoura. Então, a gente vai almoçar agora. E olha, eu vou falar uma coisa pra vocês. Começou a formar um tempo de chuva, não tô acreditando, mas tô com medo agora de não conseguir lavar roupa de novo. Agora que a máquina vai centrifugar a roupa é clara e ainda falta eu bater a roupa escura, enxaguar, centrifugar a roupa escura e as toalhas. Ó, tá brincando com o Sansão. É, gente, hoje ela entrou na casa dele. Eu escutando ele reclamando e é porque ela tava dentro da casa dele, invadindo a privacidade dele, né, Sansão? Que é isso? Filha, que gritaria é essa? Você... E ela pega, ela tem coragem. Se outra pessoa for pegar esse ossinho dele, ele morde. Mas aí, ó, parece que ele entende que ela é criancinha, que ela é bebê, né? E não pode morder ela, porque ele deixa ela pegar. Não pode bater, bater não. A gente faz carinho nele, carinho, beijo. Bater não pode. Bom, pessoal, a parte das roupas claras, a roupa de cama, as roupinhas da minha neném já foram todas lavadas. Deixei a camisa do meu marido aqui debaixo da telha, porque eu tô com medo, né? Se chover, essa camisa tem que ser prioridade, né? Porque pra ele usar no serviço. A roupa colorida está batendo. E, né, ainda falta... Oi! Tá me ajudando, trazendo o prendedor pra mim. E falta as toalhas ainda, né? Oi, meu amor, obrigada. Mas por enquanto, uma parte da roupa já foi. Tô torcendo pra fazer mais sol, gente, porque eu preciso que seque. Preciso que essas roupas sequem. Bom, gente, acabei de tirar a roupa escura, já centrifugou. As toalhas já bateu, tá faltando só enxaguar e centrifugar, mas vou encerrar esse vídeo aqui, porque minha neném já tem que dormir, né? Então, eu já vou colocar ela pra dormir agora. Queria mostrar pra vocês como que foi a nossa manhã. É, meu amor, a gente já vai. Os shortinhos dela, tudo estendido. E aí, é isso. Um beijo, pessoal. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Um bom dia, um bom fim de tarde pra vocês.